A cada gol que o Thiagão tomar é uma colherada de Nutella. Isso é castigo, cara. Nutella é muito ruim, aladdin. Eu tenho alergia de Nutella, cara. Primeira chance, gol. Come Nutella, Thiagão. Não, mais, mais. Come com vontade. Vontade, vai. Até, vai. Isso! Ah, credo, cara! Isso! Que nojo, Thiagão! Uma colherada generosa. Bem, aceitou não, o desafio. Não, interessa, ruim, cara. Você não, aceitou, cara, o desafio, entendeu? Ah, é, eu castiguei você mesmo, nossa, cara. Nossa! Entendeu? Isso! Se fosse pra ganhar um prêmio, a gente trazer giló, trazer pepino, entendeu? Vai ter que comer Nutella. Generosa, cara. Ô, oh, foi gol. Não, mais uma, colherada. Eu pego o castigo. Não, vai ter que comer. Pô, ninguém em casa gosta disso aqui, não, cara. Ninguém gosta disso. Vai, coloca aí. Isso! Eu não gosto, não. Isso! Ai, que nojo. Come tudo! Come tudo! Já tomou três, mais um, você vai ter que comer esse pote inteiro, Thiagão! Ah, vai ter que comer o pote. Tô, vai ter que comer o pote. Isso, é o castigo, gente. É o castigo. Vai lá, Adson. É o castigo, cara.